E aí, gente, tudo certinho? Júnior por aqui. Mais um vídeo de Ark Survival Evolved no modo Primitive Plus. E hoje aqui tem duas moças aqui prendadas. Olha que ela vem trazendo já um peixe azul na mão. Meu Deus. É a Doris. Isso... Coitada da Dori, velho. Fala, galera. E aí, Santana? E aí, Screw? Fala aí, Júnior. E aí, galera? Tranquilo? De boa. Então, deixa eu até virar aqui pra não mostrar as coisas. Ih. Do Santana lá atrás. Tem muita coisa. Santana tá jogando insanamente aqui. Olha lá, peixe voador, velho. Adoro esse voador. Cadê a cordinha? Cadê a cordinha? Ó, o balão. Fala aqui. Balão, velho. Balão, não, balão. Não, essa foi... É. Essa não. Foi... Criança perdeu o balão, velho. Criança Droga. Perdeu o balão. Bom, escruta aqui reproduzindo dois castoroides, dois marmotões. Ele tá usando o meu marmotão macho level alto com a serrinha. Fêmea do Santana aqui também, é lá, vê, ó, Lucas tá pulando a cerca. Lucas, não deixa a Dinha ver isso. Lucas tá pulando a cerca aqui pra tentar pegar um filhote bom pra ele, que isso vai ajudar muito. Você sabe, é que nem a gente brinca, hoje em dia mudou o jeito de se jogar Ark. Pra jogar legal, primeira coisa, pega um castor e depois pega um urso, tu tá bem pro resto da vida. Porque esses bichos são fortes demais e ajudam muito pra jogar. Mas, como a gente já tem um urso e um castor, a gente precisa de outra coisa que nos ajuda muito. Que é um Quetzal. E tem um Quetzal sobrevoando por aqui. Então, Santana vai me dar uma mão pra pegar um Quetzal, que aqui eu não tô sozinho que nem no Hardcore. Pera aí, Júnior. Screw, você tá limpando meu rio aqui, cara? Porra, e depois quando eu precisar fazer os conteúdos. Você também... Deixa eu ver aqui, ó. Tem um filhotinho de peixe aqui, ó. Tem. Ele tava por aqui, assim. Ele era tão pequenininho, velho. É o Marlon. É. Aqui, ó. 0,3. Olha o tamanho desse peixe. Cadê ele? Aqui, ó. Mata ele também. Não, caralho. O filho da respawn mais. Dá sim. Olha o tamanho do bicho, velho. Tem mais pequeno ainda? Eita! E ficou, foi escuro agora. Vai ficar escuro. Bom, assim, ó. De noite ninguém merece gravar. Então nós vamos esperar amanhecer e nós vamos em busca desse Quetzal e nós vamos derrubar. E sim, teremos. Até deixa eu ver uma coisinha, ó. Via. Qual é o level de cela pra gente aprender o Quetzal? Ah, é 80... Não, é 70 e pouco. O de plataforma. Ah, agora, o normal, eu não sei. Eu aqui, ó. Quetzal, 50 pontos. Uau, eu consigo liberar a cela normal. E a cela de plataforma, eu ainda não libero. Eu não libero isso. Plataforma é tenso. Não, plataforma é... Não, 70 é bronto. Leve 80. É 80. É, então vou ter que fazer uma cela normal. O Pedro até liberou isso. Só que o Pedro não tá online. Se não, eu poderia pedir pra ele craftar uma pra mim. Tá? A gente vai ver. Se Pedro aparecer, eu não gasto ponto com isso e espero pra aprender da plataforma. Se não, a gente faz. Pelo menos teremos um Quetzal e isso vai nos ajudar a poder carregar alguns bichos na pata que a gente ainda não pode. Mas, deixa amanhecer, vamos em busca do Quetzal e a gente já volta com vocês. É, gente. A gente tava em busca de um Quetzal que era level 28, a gente não achou mais ele. Eu acho que o pessoal do Brothers SP tá tentando domesticar. Mas apareceu esse aqui na frente. Ele é level baixo, tá? Ele é level 8. Já que não tem tu, vai tu mesmo. Pelo menos aqui a gente derruba rapidinho. E a gente pelo menos tem um quieto pra poder carregar alguns bichos, que é o mais importante. Santana, assim eu vou acertar na tua barriga. Tem que ficar bem mais alto que ele. Bugs. Pronto. Tomara que ele caia no lugar. Vai cair lá em cima de onde tá o gigantossauro. Quer ver? Nossa. Aí nós estamos ferrados. Aqui, pronto. Deixa eu dar um oizinho pro Falco. Assim eu vou acertar em ti, Santana. Sobe bem mais alto que ele. Isso. Pronto. Ah, não tá acertando. Pronto. Vamos ver como ele parar. Tá de bem de estamina aí? Tá de boa. Mais alto. Senão acerta em ti. Bom, vocês viram que esse processo aqui vai ser demorado, né? Então vou dar um cortezinho aqui quando ele tiver. Buga aí. Será que ele vai ficar? Não, vai demorar. Bom, cortezinho rápido e quando ele estiver caindo a gente volta.
Ah, Rex lá embaixo. Chegar mais em cima dele. Pumba. Nossa, pensei que ele ia cair, cara. Ah, cada vez que ele dá esse spinote alto, eu falo, vai cair. E não, cara. Apesar que o do Screw da outra vanilha também ele caiu mais ou menos aqui. Se cair aqui, ele cai na montanha, aí tá de boa. Dois. Caiu! Cai aí! Perfeito! Ah! Se caiu? Tu me soltou lá embaixo, sim. A minha ganeura. Tá, peraí. Que dê ele? Aqui em cima, peraí, eu vou te pegar. Ele tá lá em cima, né? Tá, peraí que eu vou te pegar. Vem tá. aqui. Peraí. Vamos. Deixa eu ver onde ele tá. Se ele estiver tranquilo. Ótimo. Ah, show. Aqui ninguém vai atacar ele. Pelo show, menos aí. Isso. Pelo menos ele conseguiu cair num lugar legal. É bom ele? Deixa eu ver o que tem aqui embaixo aqui já. Vamos ver. Peso. 800 quilos, cara. Porra, é bom. 1.800 de vida, 900 de estamina. Tá, pra começar, oh, tá 800 quilos tá ótimo, pra cara. Pra começar, tá bom. Vamos fazer o seguinte, eu vou botar aqui sem narcótico dentro dele. Santana. Fala aí. Faz um favorzinho pra mim. Mata um strike ali embaixo. Por favor. Beleza, tu já tá indo aqui na bola. Vamos ver como vai ser com os... com as costelinhas, ver se vai funcionar a costelinha nele. E espero que isso aqui resolva. O bom de ser um level 8 é que ele não vai demorar tanto, tá? Acredito que ele levante bem rapidinho. Eu não lembro bem no outro, mas eu acredito que com umas 10, 15 costelinhas, no máximo, eu acho que matando um track ele te dá 13. Vai resolver. Santana tá chegando, tal do peludo feioso. Só cuida pra não me derrubar. Só que assim, ó, gente, o Santana não achou trike, tá? Então, ele achou prime. Então, nós vamos pegar essas prime tudo e vamos botar no bicho. Deixa eu transferir pra mim aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Vou botar um pouquinho de carne pra garantir. Mas eu acho que isso aqui tudo de prime, ele vai levantar. Pelo menos assim espero. Eu botei um pouquinho de narcótico aqui. O torpor desse bicho desce rápido. Então, vamos lá. Vamos lá que eu tô curioso pra ver esse bicho levantando. Tum, vamos botar as prime e tudo. Botei até minha flecha. Vamos ver a efetividade. Ah, vai levantar. Ganha 3 level, cara. Vai levantar level 11. Nossa. Domesticamos um Quetzal. Pô, oh, que briga! Esse vai ser o tal do teimoso. Teimoso. Pronto. Acerto. Tá, deixa eu fazer uma coisinha aqui, muito importante. Neutral, passivo, pra gente poder chegar lá de boa. Vamos ver os level. Vamos ver os status. Cara, 850 de peso, não tá ruim. 2.100 de vida, 900 de estamina. Não é, ó, que Quetzal fantástico, tá? Mas pra começar, já dá pra gente brincar um pouquinho. Ah, onde tem um trike lá embaixo. Ah, agora tu acha trike, né? Ali, tudo bem. Tá, o piteiro tá aqui ainda? Não. Saiu voando. Bem aqui embaixo, em piteiro 116, igual ao que eu peguei ontem. Deixa mesmo, eu ver. Ah, tem um dilo ali embaixo, ó. Deixa eu ver se esse aqui é o 116. Tem um aqui. Não, ele era asa... Ele não tava embaixo. Ele tava aqui. Eu fiz o seguinte, ó. Eu vou lá falar com o Pedro. O Pedro conectou no servidor. Vê se eu consigo falar com ele. E vamos tentar fazer uma cela pra esse nosso Quetzal. Consegui falar com o Pedro, tá? O Pedro fez pra mim uma cela de águia. Tá aqui, ó. De águia. De Quetzal. Eu consegui achar algumas blueprints no caminho. Peguei duas células de estego, ó, que legal. Uma luva de chitim, uma blueprint de golfinho e mais um blueprint de rende mil. Isso é muito bom. Pra fazer a cela do Quetzal, eu precisava de cimento, que eu peguei aqui dos marmotas de Santana. Pérola, eu fui pegar lá na neve, são 85 pérolas, 100 cimento, 750 cores e 500 fibras. Mas tudo bem, isso é o de menos. Vamos colocar aqui... E ver... E, olha, até já upou, cara. Eu vou upar peso.
Ih, vai demorar pra subir esse peso. Vai? Vai demorar. Subir de 850 pra 880. Ih. Não é tanto assim, mas tudo bem, já tá subindo quase mais um level. Mas o importante é que o Quetzal tá aqui. Como eu falei, a gente vai pegar outro? Vai. A gente queria ter pego um outro. Quando a gente viu, tinha um Quetzal aqui, mas eu acredito que ele tenha fugido ou alguém já tenha domesticado. O servidor tá muito doido, o Screw acertou em cheio no mod. Todo mundo tá jogando muito, né, Screw? Que bom. Nossa, muito legal mesmo. A marmotinha do Santana, do Screw, já tá aqui crescendo. Bom, esse vídeo vai domingo. Se vocês querem ver a reprodução dela, passem no canal do Screw. Ontem saiu um vídeo ele mostrando justamente o nascimento dela. Tá aqui, ó, maturando ainda. Ainda é juvenil. Mas pelo menos, gente, não vou nem mostrar o Léo. Vocês vão ver os status lá no canal do Screw. Porque bicho saiu forte. O bom agora do Quetzal é que eu consigo pegar coisas que eu não pegava antes. Como, por exemplo, eu acho que pega urso, não pega? Pega, pega. Eu acho que pega urso, eu acho que pega o rinoceronte. Você pega mamute agora, gente. Pega mamute, que o pessoal falou. Pega tartaruga, velho. Tô com a tartaruga no pé, velho. Pega tartaruga. Então, isso que eu queria um Quetzal. Eu sei que não é um Quetzal tão alto. Level 11, 12 agora. Vai chegar o quê? 18, 20? Mas tudo bem. Pelo menos serve pra gente poder brincar. E queira ou não, tem mais um blueprint ali na frente. Que a base do Brothers SP também não vou mostrar muito. Qualquer coisa, gente, como eu falo, o link do canal de todos os participantes aqui da série tá na descrição do vídeo. Passem por lá, conheçam, assistam. Se vocês curtem Ark, com certeza vocês vão gostar. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa de boa nesse blueprint. É um blueprint roxo. Airdrop. Cara, eu tô falando tudo errado hoje, velho. Normal. Normal, faz parte. Que nem eu brinco, de vez em quando o pessoal fala: Júnior, tu escreveu errado o título do vídeo, trocou uma letra. Eu digo, gente, se eu escrevesse certo, aí eu estaria preocupado. Se eu escrevi errado. Veio um blueprint de porta de lumber, de madeira. Mas agora, Quetzal na mão, vai nos ajudar até no próprio farm, queira ou não queira. São quase 900 kills que ele carrega. Eu vim pegar aquela hora carbono no vulcão. Eu tive que fazer duas viagens de águia. Com Quetzal eu faria uma só. E a velocidade do Quetzal em si já é mais alta que a águia normal. Então, tudo isso favorece pra gente no decorrer do jogo. Mas, gente, espero que vocês tenham curtido mais esse episódio aqui de Ark Primitivo e aquilo que a gente fala. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar um like e um favorito. Compartilhem o vídeo, chamem seus amigos aqui pro canal. Obrigado a força, ao apoio que vocês estão dando de Ark. Eu vi que o vídeo de sexta-feira bugou. Eu tô gravando esse vídeo na sexta-feira de noite. Então, vídeo, tanto o vídeo de Hardcore quanto o vídeo de Primitive não saiu na box. Se você não viu ainda, passe por lá, porque teve vídeo sim. Hashtag não vai ter vídeo, não é aqui. Aqui vai ter vídeo sempre. Escuro, eu queria dar um tchau aí pro pessoal. É isso aí, galera. Não esquece de deixar o seu like aí no vídeo do Júnior. É muito importante esse apoio que vocês dão pra ajudar a divulgar e avaliar o vídeo, beleza? E é isso aí. A gente se vê na próxima. Pô, e beleza. Ô, Screw, nós temos que combinar, porque eu sei que tu é o cara dos mosasauros, tá? Ah, que isso? Eu? Tu é o cara dos mosasauros. Não, o cara faz um castelo embaixo d'água pra guardar os bichos, velho. Eu digo, não, agora eu quero... Porque assim, ó, agora, Screw, nós não temos pé de pato. É... Nós não temos pé de pato. Mas pelo menos eu consegui pegar, tem um Rex 60 aqui, ó. Vamos ter que trazer eles pra caverna pra domar. Eu consegui pegar um tubarão mais ou menos, tá? Ah, mas tem o Lázaro, Júnior, ainda. Não, sim, o Lázaro a gente consegue respirar embaixo d'água, mas o pé de pato é pra gente andar mais rápido. Ah, respirar com o Lázaro é de boa, eu tinha feito isso aí no hardcore também. O problema é a gente conseguir nadar mais rápido, porque o bicho vai ser muito rápido. A gente tem que ficar sempre do lado do tubarão. Qualquer coisa, monta no tubarão ou no golfinho. É, mas a senhora é bichão. Sai de perto. Pelo menos eu tô agora, eu peguei tubarão, era 108, tá? Ficou 150, 160. Ele levantou 160. Foram 52 que ganhou. Então, pelo menos, já tem bastante vida. A gente pode tentar tancar. Mas o que eu quero mesmo é o peixe carrapaça lá, o peixe pedra lá, o Dunkle. Eu quero pegar um bicho daqui. A gente vai pegar tudo no seu tempo. Mas, gente, por hoje era isso, então vamos ficar por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Like favorito sempre. E tchau, tchau. Tchau.